Você tá procurando um corte que deixa as pontas mais uniformes e o cabelo com aspecto de mais volume? Então confira o tutorial de hoje, que é o corte em U. Então, gente, vocês vão dividir o cabelo ao meio. Eu prefiro fazer com o cabelo molhado, porque o meu cabelo fica mais liso, mais esticado e aí eu consigo ver melhor. Vocês vão fazer uma Maria Chiquinha baixa, amarra bem alinhadinho o cabelo. O segredo é deixar o cabelo bem alinhado para não ficar torto, para não ter erro. Aí eu amarrei essa Maria Chiquinha baixa e também para auxiliar, né, porque como vai cortar a ponta, eu amarrei a pontinha no tamanho da ponta que eu quero cortar. Então eu amarrei um pouco mais rente, olha lá, deixei um pedacinho. E agora, gente, vocês vão fazer um corte reto. Bem retinho mesmo. Se ficar torto na hora que cortou, vai arrumando de forma que fica reto. Faz de um lado e faz do outro. Agora, para finalizar, vocês vão tirar a Maria Chiquinha e vão amarrar bem ao centro, abaixo do pescoço. Amarra bem, deixa alinhado e vocês vão fazer a mesma coisa, que é amarrar a pontinha para poder cortar bem retinho. O corte é muito fácil. O que vocês precisam é deixar o cabelo bem alinhado, dividir ao meio certinho. E se você gostou desse tutorial e quer ver mais dicas de cabelo, de cuidados com o cabelo, dicas para o cabelo ondulado, já se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo e deixa um like, gente. Se você também tiver alguma dúvida, deixa sugestão aqui que eu vou ler todos os comentários e produzir um conteúdo muito bacana. Mas é isso, eu espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.